Hoje quem assina a nossa cozinha da Master Frios é a minha maravilhosa Davi Deli, que tá aqui comigo hoje. Você sabe que aquela receita passada fez um maior sucesso, coisa, né? Coisa boa. Ave Maria. E hoje, gente, é uma receita gostosa, tradicional, que combina em toda e qualquer ocasião. É impressionante como fricassê é bom para combina com aniversário, com jantar, com casamento, com tudo. Com almoço, prático. Mais tarde. É rápido. É rápido e prático. Muito fácil. Gente, adoro. Adoro, de verdade. Por isso que, ó... ai, já tô com água na boca. Eu, hein, gente? Meu Deus, quem também gosta de fricassê, levanta a mão. Eu sei que vocês gostam, né? Bom, e a nossa cozinha de hoje é assinada pela Videli. A nossa cozinha da Master Frios com a nossa chefe maravilhosa. Solta aí. Os melhores sabores com a Master Frios. Oferecimento Master Frios. Tá aí, gente, Master Frios. Ontem eu passei na frente da Master Frios. Gente, que lugar é maravilhoso, enorme, sabe? É, estacionamento próprio lá esperando por vocês. Sensacional. E hoje, Master Frios tá com um presente aí no dia a dia pra vocês, porque todo dia tem uma promoção, sabe? E tem produtos de mercearias, frios, congelados, resfriados. Tudo que você precisa para sua casa. Sabe aquele frango inteiro? Cortes de frango especiais, carne bovina, suína, peixe, camarão, cordeiro. E, gente, quando eu falo para vocês que é tudo, mas vocês encontram tudo em um só lugar com um excelente custo-benefício, viu? É para sua casa, é para o seu mercadinho, para você que está querendo começar um novo negócio. Se for, mas como que eu faço? Fala com a gente pelo telefone, 999980224. Eles facilitam para você que quer também começar um novo negócio. A gente vai te oferecer, claro, o melhor, sempre o melhor. Produtos de qualidade, produtos assim para deixar a sua casa, a sua mesa, muito mais saborosa. Olha, a gente tem novidade pra você que gosta de usar aí no seu dia a dia, e nas suas receitas, os melhores sabores, claro, que é o nosso produto da linha Aviação, que a gente vai usar aqui também na nossa receita de hoje, viu, gente? Que é um produto exclusivo da Master Frios. Eu sempre venho falando pra vocês dos produtos da Aviação. A gente vai usar qual requeijão hoje? Esse aqui, o requeijão. Tradicional, mas ó, tem também o requeijão cremoso de cheddar. Oh, eita! Mas se quiser colocar de cheddar também. Oh, pode? Pode, com né? Certeza. Fica ao gosto de vocês, viu, gente? Ó, os produtos da Aviação são produtos que já são aí marca registrada no mercado. Então, não deixa pra depois pra você provar. Ó, a gente vai usar esse queijo bolinha que a gente tem aqui, mussarela. Que ele é um queijo que você pode usar fazendo tábua de frios. Tábua, fica maravilhoso. Delícia, né? Eita, quero aprender a fazer uma tábua de frios. Produtos Aviação, distribuídos pela Master Frios, exclusividade dessa parceria. Então vem conhecer não só esse, mas todos os outros produtos que a gente tem na Master Frios. Tá, gente? Ó, tá aqui. Hoje também tem batata palha. Delícia. Não, para. Eu, hein? Vamos. Bora começar a fazer nossa receita? Cartela aí pro pessoal de casa acompanhar, né? E fazer também junto com a gente. Já pedi aí na Master Frios os ingredientes. Manteiga, cebola, 400 gramas de peito de frango, né? Lembrando que na Master Frios tem tanto peito como cortes especiais também de frango. Um caldo de galinha, água quente fervendo pra fazer aqui o molho, as coisas, né? Sim. Creme de leite, requeijão, Aviação que a gente vai usar hoje. E queijo mussarela e uma xícara de batata palha. Batata palha fica a gosto porque a gente ama batata palha. Exatamente. Eu amo. Vamos começar usando o requeijão. O requeijão, né? Ó, gente, eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu abrir aqui o requeijão. Sem contar, eu tenho certeza, quem na casa de vocês não tem aquele copo de requeijão? Esse aqui é bonito, ó. Eu sei que tem, não adianta tu mentir pra mim, não. Nem adianta tu dizer que não tem. Sei que tem. É. E esse aqui, ó, ele vem com texturas, é o copo da Aviação. Esse aqui, ai, filha, esse daqui não é qualquer assim, não. É aquele... Ah, mas se a pessoa for tomar água dele, será que é de requeijão? Acho que não é, não. É, não. É mais chique. É chique. Ó a textura do nosso creme de leite da Aviação, ó. Oh, requeijão, quer dizer. Cai não, meu filho. É. Cremoso. Olha o que me metendo na cozinha. Bota todo? Não, a gente vai colocar, bater aqui no liquidificador. Olha, pra requeijão. Eu errando na cozinha. Ah, a receita da mulher. Ô, meu pai! Stefania. Requeijão, a gente vai colocar. Gente, eu tô pegando um gosto por cozinhar que vocês não têm noção. Eu acho que as minhas chefes aqui me incentivando a... Eu tô errando, tô! Mas eu vou lá e tento de novo. E aí vocês ficam mandando a mensagem. Faz de novo, Stefania, faz de novo. Aí eu vou lá, puf, faço. Dá certo. E engraçado é que às vezes, que mesmo dando errado,
fica bom, né? Porque os ingredientes fazem toda a diferença. Os ingredientes fazem diferença, né? Exatamente. Então, gente, se você, assim como eu, tá tentando fazer e não tá dando certo, continua, sabe? Uma hora dá certo. Aqui, ó, copo novo pra nossa geladeira. Pronto. E agora? Agora a gente vai colocar o milho, o creme de leite e o caldo já da galinha que a gente ferveu. Fez o peitinho de frango, isso, né? Aí vamos bater tudo e agregar aqui com refogando a cebola e o alho. Pois pronto. Deixa eu dar um pulinho na minha cozinha antes da gente conversar com o Dr. James, que a gente já tá aqui, que já está aqui. A gente vai falar hoje, gente, cuidados da pele, proteção solar. Ai, Stefania, minha pele tá toda manchada. Ai, Stefania, você papai cheira bebê o pão duro. Tá usando protetor solar bonito, bonita. Aí o povo reclama, mano. Né? Hein? Ai, Stefania, a pele não tá, tá elástica, tá seca. Tá cuidando de usar em protetor, até assim, por causa da luz, né? Aqui queima também, não queima, doutor Jano? Tem que cuidar toda hora. Não, vou agora andar de chapéu aqui. Pessoa, cara. Cadê, Ana? Aqui a gente colocou a manteiga, a gente vai refogar aqui a cebola. Cebola, alho. Cebola. Vamos colocar aqui pra botar um cheiro aqui. É bom. Não, tudo com cebola é bom, gente. É que a gente vai botar um pouquinho demais depois que refogar aqui, a gente vai colocar o caldo. Pra dar um sabor a mais. Depois que refogar aqui, a gente vai adicionar os demais ingredientes, né? Que ela já botou aqui a cebola, o alho, aí tem tomate, azeitona, amo. E cheirinho verde. Lá no liquidificador, gente, ela bateu creme de leite, o caldo da galinha e milho. Isso. Mas se quiser botar mais requeijão. E o requeijão. Se quiser botar mais milho aqui. Pode sim. É porque milho é bom, eu gosto. Tem quem não gosta, né? Mas você faz do jeito que você quiser. A gente já finalizou o nosso fricassê muito rápido, viu? Bem prático. Gente, Ana querida hoje, assinando a nossa cozinha da Master Frios, tá? Você encontra todos os produtos aí na Master Frios. Segue o Instagram da Master Frios. E segue o Instagram da Videli também. Olha só. Nossa, pode botar, Ana. Aqui já finalizando, né? Ó. Menino tá bem do céu. Olha, Senhor Jesus Maria José. Olha isso. Seu Ed, tá impressionado com o William, né? O cheiro. Seu Ed tá impressionado com o William. Seu Ed, o seu buchinho sensual. Olha só. E agora, Ana, o que, que a gente faz? Ralar o queijo. Rala o queijo. Ó, gente, esse queijo também, ó, da aviação, ele pode... Ó, ela tá usando aqui pra fazer o nosso fricassê, mas se você quiser também, você pode usar pra fazer tábua de frios, que fica uma delícia, né? Eita, Ana. Aí depois vai pro forno? Vai pro forno, somente pra gratinar. Só pra dar uma gratinada, né? Aí finaliza com a batata. Ai, obrigada, Deus. Ai, gente, é muito delícia, viu? Ana, amo quando você vem aqui trazendo novidades e delícias pra gente sempre. A gente já finalizando o nosso programa. Olha só que lindo que fica. Aí finaliza com a batata. A batata por último. Não pode botar ela quando vai pro forno, só depois, isso, né? Porque é pra ficar sempre bem crocante. E tá pronto o nosso fricassê. Prontinho. Segue o Instagram da... Ó, tá aí, Videli, da Ana Clé. Ela faz tudo, né? Beijo, minha maravilhosa. Um beijo pra você que me acompanha todos os dias. Levi, beijo! E um beijo pra todos os meus telespectadores. Amanhã a gente se encontra, tá? Beijo, tchau, tchau.